Ah, bora um LOLzinho então. Ninguém falou nada. Ué. Como é o ping, então? Não entendi, já tô abrindo outro jogo? Tá de sacanagem? Ah, tá abrindo já o coisa? Já. Vou abrir aqui também. Dead Eu by também. Daylight. Sim. A gente não tá jogando com qualquer um, né? Tem um streamer aqui no meio da gente aqui. Tá. Salve aí, galera da live. Segui lá no Twitter lá. Renan2M, só conteúdo bom, tá? Curta as melhores fotos de bunda do Twitter. Quem me seguir lá vai ter acesso. Acesso privilegiado. Só vídeo de qualidade. Sabe como é que é, né? Raziel já botou a foto de perfil dele, tristeza. Quê? Ah, não. Foto de perfil. Tristeza. Qual foto de perfil? Claro. Cabeça do meu saco, Raziel. Não sei nem que jogo. É soval, ah tá. Ontem o Raziel tava jogando esse jogo. Profissional, né? Tava triste o jogo. Oh, não. Entrei na live ele chorando. Foi, Que isso, eu matei o Steve, arrombado, maluco desgraçado. Nada, esse lá ele tá vendo uns animes de anjos, cara. O melhor anime de todos, Platinum End, do mesmo criador de Death Note. Ah, eu ia perguntar isso agora, se era do mesmo Death. Exatamente, pega. Muito bom, fechei a live Insta. Olha, hein, Death Note passando a Record, hein? Todos. Aí é criminoso. O cara é frio e calculista que nem o L, né? Exatamente. Cadê uma de Killer? Passou uma fome. Passei nada, matei dois. Passou uma fome. Matei o Steve que tava me incomodando e ainda matei o outro lá, de brinde. O maluco ficou me rolando umas 80 vezes. Pô, o maluco parecia que ele olhava pro lado e ele sumia. É. Essa vida de milionário do Eric aí não é fácil ainda. É verdade. Cara, eu nunca consigo fazer uns sacrifícios de rituais diários desses aí. Pois Sou é. muito incapaz. Foda. Foda ser ruim. Pera aí, meu jogo tá carregando. Não, não tem espera aí não, aqui comigo. Meu PC é ruim, foi mal. Pede pro Eric. Você recebeu um presente, sua conta recebeu 100 mil? Caralho, velho, que só 1% da fortuna você deu pro cara. Só 1%. Caralho, eu tô rico, 100 mil. A gente nunca jogou contra o médico ali, ó. Acho que não. E o flagelo também não. Ou já? Acho que o médico já, mas era skin. Ah, o médico deve é o cara da eletricidade, na real. Aham. Mas esse flagelo aqui não. Qual é o flagelo? É uma capa aí, ó.
Ah, o flagelo. Não, a gente pegou ele sim, pô. Maluco brilhando no meio do mapa. Eu fico aberto. Pô, eu tenho um fragmento da... da Mikaela Raid, mas eu não... Como é que eu ganhei esse fragmento? Sei lá. Obrigado. Ué, tu não fez nenhuma missão? Não. Tô nível 1 aí, aqui só de milhão agora. Só de milhão, perdeu tudo. Dala, ah, eu fui descobrir agora que eu perco também os itens. Perco ah, os itens? Perde tudo. Maria. Você é um novo homem. Tá, mas ganha alguma coisa por prestigiar o boneco? Um dedo no cu. É isso que tu ganha. Eu falei, o negócio é quando é prestigiar. Tem que ter um monte de sangue pra depois investir de volta. Falou isso, porra, nem se tu fala isso. Não é verdade, não fala a verdade. Fala a verdade, fala a verdade. É que foi, eu digitei, tá no Discord, pode ver. E aí, Raziel, tu tá tipo afim de jogar hoje, tipo... Se quiser jogar, a gente joga, tá ligado? Com certeza, não é? Sim, tu que escolhe pra gente jogar, na verdade. Ah não, ah mano, eu quero meus velho perk pra poder farmar ponto, fazer sangue. Cadê meu perk do gatinho? Saudades. A personagem neguinha ali, ela se cura sozinha, né? Aham. Caralho. Tamo com o Minato na Mikasa, mais rápido do Velho Oeste. Minato. Nossa. O bicho tá todo ensanguentado, até as pernas. Esse cara tá de Meg ainda. Falta o Raziel e o Minato. Diz que o Minato era mais, assim, mais rápido, hein? Porra. Não, perante mim. Farm my blood points. Exatamente. Ah, eu vi que no mobile não tem teia de sangue. Os perks é pra todos os bonecos. Vai ter uma loja aqui que tu compra. Ih, a gente vai enfrentar aquela mina lá do... Do? Dos Jogos Mortais lá. O porco? O pig? É. Não, ela é mó catona, ela fica baixadinha. Ela fica do agachadinha bem rapidona. E aquela armadilha dela lá roubada, velho. Pois é, ela bota uma bagulho na tua cabeça. Jogos mortais. Eu não sei o que é mais chato, o Fred lá, o pesadelo. Ou ela? O assassino. Resumiu bem, Raziel. Minimalista, tá ligado? Caralho, o cara chegou um ponto através de vários. Alô, jogo? Volta pra mim? Obrigado. O que acabou de acontecer? É que eu tinha dado alt tab e ele não queria voltar pro jogo.
Hello, moto. Cara, que porra de bicho merda esse que bate em tudo, velho. É que tá chegando o Natal, né? Mas aparece sempre no Natal. Que bicho bosta, cara. O bicho bate em tudo e vai embora. É isso. Ah, é bem que eu não vi nenhum até agora. Que sorte a tua, que porra, bicho chato de graça. Tá falando pra caralho hoje, hein, Razel? Pô? Tá. É que eu sou streamer. Vai te fuder. Vai de sacanagem. Que isso, cara? Sou só muito feliz com meus amigos que estão aqui. Que jogo demorado do caralho, vai se fuder. Porra! Alguém morreu aí. Caralho! É, alguém que tá nessa partida aqui, eu dou meu cachorro. Tô lá do Razer, vai seguir, né? Abrigo sangrento. Meu jogo nem iniciou. Maneira. Então era tu que era o atraso de partida. Eu? Como era eu? Jogo? Todo travado o jogo. What the fuck, mano. Cara, não tem puzzle? Meu tem. Aí, mano, deu um ótimo, que isso? Ah, faz joga. Cara, meu jogo morreu, simplesmente. Aí, voltou. Só no alt tab dele. Eu acho que nem baralho de alt tab, o jogo não gosta. Se eu morrer enquanto o assassino já tá aí, tá triste. O Fazel tá entrando no jogo, nós já fez um gerador, né? Agora Deus. Dá de ver a diferença de jogador. Vou vir pra cá, certeza. Cara, a impressão minha é como o corvo tá flutuando no ar. É que ele tem asa, ele voa. É voando, né, na verdade. Flutuando no ar é voando, né? Ah, porque ele não tá batendo asa, porra, pra voar. Parado. Olha o bonequinho do demônio. Ah, ele vai morrer. É, a porta. O cara tem que ficar? Vamos descobrir agora. Lá vem o atrás da partida foder com a gente. Do nada só aparece o Raziel tomando um hit. Toma. Aqui, ó. Ai, tá vindo. Tá vindo? Não sei, ouvi os batimentos cardíacos. Só dá de fazer dois esse aí, né? Uhum. Aqui o pé, então. O jogo tá travando, tá foi. Eu vi um vídeo que quando tu não tá andando pelo mapa assim pro refrigerador é bom tu não correr. É, esse cara tá aqui. Acho que esse cara até ficar, velho. Por isso que já vai demorando. Dois gerador, ninguém tomou um hit, velho. Ih, não, tá aqui ele, tá aqui, tô vendo ele. Onde é que ele tá? Andou correndo na minha frente. Tá aqui nessa casa aqui, ó. Caralho, meu jogo tá travando, ó, tá foi, que raiva. Tá na casa, eu vou pra casa do caralho, então. Pode travar o jogo, precisa marcar. Tô fazendo um gerador aqui no canto do mapa, vou fazer. Eu vou pegar um item aqui na na baúzinha, todos. Aqui no fundo do mapa aqui, é só seguir reto da onde vocês estão. Aí, ó, tá na casa, né? Já vi. Caralho. Eu ouvi o coração já entrou em choque. Tá fazendo no canto do mapa? Ah, tá aqui, o filho da puta. Para de travar o jogo, filho da puta. Caralho. Quem que vai ser o humilde? O jogo morreu. Ah, estão trazendo ela pra mim. Estão trazendo ela pra mim. Caralho, tomei isso ainda. Caraca, tem um gerador aqui, tem um gerador bem na cara. Caralho, velho, meu jogo tá... morreu. Travando com uma desgraça. O cara tá aqui comigo, faz alguma coisa aí, seus filhos de uma puta. Ah, meu jogo morreu. Fazer a desconectou. Voltei.
Ah, cara! Cai de novo. Oh, cara. O que isso tá acontecendo? Ela vai botar lá na base. Embaixo da casa. Cuidado aí, ó. Tá aqui, Eric. Eu tô longe, iluminado que tá aqui. Tem ninguém pra me ajudar. Meu jogo. Meu PC tá morrendo. Ih, o PC do Razel tá indo pra caralho. Aí é foda, né, Razel? Foda. Pra onde? Na China, essa porra aí? Sim. AliExpress. Porra. Eu também comprei um. Um barco da aeronáutica pra lá. Nossa. Ele afundou em 2 semanas. Foda. Ah, mano, tu me salvou pra me derrubar de novo, cara. Mas que malcutanço, cara. Ah, me botou a jaula agora, filha da puta. A jaula não conta enquanto tu tá no chão. Eu acho que enquanto isso um gerador já tava indo. Cabeça de nós todos aí que tu. Eu não clipei, meu jogo morreu, porra. Vai te fuder, vai pro inferno. Porra de jogo de merda. Era pro gerador ir um pouco mais rápido, já que o Razel não tá online. Parece que os caras vão dar um gostinho desse pra tá você. Tá recuperando aí, eu tô indo aí. Ah, só falta me levantar aqui. Ah, eu tô vendo ela indo pra aí. Tá em cima de mim ela. Pegou. Que jogo merda. Vou fazer vocês, cara. Puta que pariu. Ah, filha da puta. Fui atrás do outro cara. Ela tá aí ainda? Tá seguindo o cara aqui? Tô vendo. Ah, vai te fuder, cara, velho. Ai, que merda. Caralho, vocês estão uns fudidos, hein, mano. Ah, cara, ela veio atrás de ti de novo, velho. Eu tô morto, eu. Não sei, é minha terceira já. Vai se recuperando aí, eu já vou aí. Ela tá perto de ti, né? Eu já tô entregue pro caralho já, mano. Você recuperou o quanto? Tudo. Corre! Errou! Caralho! Não era nesse. Tunei? Pau aberto. Mata, caralho! Do lado de um gancho, puta merda. Filha da puta. Bata, tem que achar o bagulho ainda, tirei. Né? Tirei. Tirou, boa. Ela tá indo pra aí, né? Para mim? Ah não, tu tá longeão. Ela tá aqui no coberto. Eu tô aqui do teu lado, cara. Ué, tu tá do meu lado? Foi tu que fez gerador? Não. Tá. Não, tu foca em fazer gerador, essas coisas. Porque o Malfa ele me salva, ele não tomou nenhum hit ainda.
ele tá atrás do maluco. Não é, não, tu aproveita e me tira. Vai, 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 vai. Um gerador aqui. Vamos curar? Deixa que eu te curo, acho que é melhor. Ela tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, mim. Nossa, me escondi na hora. Pior que eu e tu tamo na merda. Ah, tu saiu na hora, cara. Ah, agora ela foi atrás de ti e me deixou derrubado aqui. Ai, que merda, cara. Não, ela voltou. Vai me matar. Ah, tu não vai botar outro negócio na minha cabeça, né, vai? Sai, volta. Oh, sai, sai, Eric, sai, ó. Eu vou sair, relaxa, tem lá pro final. Eu espero que o mal esteja vindo pra cá. Me matou. Vai, já. Te matou. Fazer afundando na minha partida. Ah, meu jogo morreu do nada. Assim não dá. Relaxa que eu vou começar nessa. Zero pontos. Aí é foda. Não sei como zero se eu peguei. Eu fiz um mais ou menos gerador ali. É ruim. Esse jogo é muito desbalanceado no quesito elo, né? Deve ser. Tipo, o cara ali é gold caindo com a gente. Foda. Pois é. A Zeo é foda. Chama aí, eu não consigo entrar. O bicho não fez nada, né, Jair? Que isso, cara? Ah, é verdade. O cara foi atrás do Renan todas as vezes, cara. Todas. Os caras têm tesão pelo magrinho. O cara não podia ver. Você dá pronto, Eric? Bora. Relaxa, agora é só vitória. Acho que não, tá no time. Ué, eu desconectei, deixei mais, o jogo mais fácil pra vocês. Ah, deixa. Boa! Fácil que o Renan morreu. Ah, né, mas daí não é minha culpa, tá ligado? Viado. Que isso, cara? Olha isso, ó. Eu tenho uma fenda chamada Vox Mortale de Vigo. Você começa a partida o mais longe possível do assassino. Secreta. Bora, Raziel. Dá pronto aí, Eric. Viu? Né? Sim, era eu. Tava arrumando o bagulho. Cara, cara, errou. Quase dois casinhos de pontinha aí do roxo. Eu tô com 2k e alguma coisa. Eu também. Tá jogando em off, né, pra você? Ele tem que jogar em off, né? Por quê? Porque senão o bagulho pega. Moleque filho da puta. Que moleque desgraçado.
máximo de pontos que dá de fazer uma partida é 32k. Sério? Uhum. Então é agora que eu vou ter 32k. É 8k de cada negócio aí. É só destruir 30, 38 abóbora. Ah, eu vi também que... Pra mais. Eu vi também que o máximo de blood points que tu pode ter na conta é 1 milhão, depois tu para de ganhar. É. Queria ter 1 milhão. Escapar do assassino durante uma perseguição recompensa os sobreviventes com pontos de sangue. Mas isso é o contrário, né? Porque aí da onde vem o sangue? Neve. Isso faz sentido, cara. Resort no gerador do Monte Ormod. Olha isso, o jogo já começa travando. Que porra é essa? Carai, alguém nasceu aqui perto de mim, então. Alguém tá fazendo gerador? É eu, então. Tem um ótimo, né? Meu jogo começa travando. Acho que é um perk do assassino. Ah, pensei que essa bruxa era o demônio. Faz nem sentido estar travando, velho. Botei o graça. Guarda? Ah, vai tomar no teu cu, eu tô travado, seu filho da puta. Qual que é? É o Bang, é o invisível. Puta. Ah. Cara, ela tá de guarda, essa vagabunda aqui. Tá correndo aqui ao redor pra quê, velho? Vai fazer alguma coisa. Ah, mano, tá travando. Que porra é essa? Jogo de filho da puta, cara. Não tem nada aberto no seu PC, não. Pô, só o OBS, Spotify e Discord. Nossa. Vou... Ele tá vindo pra cá. Ele tá vindo pra cá, esse viado. Ah, mano, eu poderia... Ah, tá ali. Puta que pariu. Ah, legal. Ele tá do lado da porta, não tem como correr. E ele tá atrás de mim aqui. Ah, filho da puta. Ele tá comendo o cu do Eric lá. Meteu o pé. Ah, o cu do Eric tá aqui. Exato. Fecha aqui, ó. Pallet, ó. Pallet. Ai, filho da puta. Aí, fechei o Spotify. Ah, não consegui fechar o pa... Pa... Corre pra pallet aqui, corre pra pallet, corre pra pallet. Se tu tá na pallet, eu taco a pallet em cima dele e tu sai andando. Eu já caí. Eu vi, né? Ah, filho da puta, cara. Ficou invisível, tá indo atrás de você. Ele tá invisível na minha direita. Ele tá me camperando invisível. Tô vendo ele. Ele tá na minha frente aqui. Tô vendo ele também. Cadê esse merda? Mas um tu vai embora, hein? Não, falta não, dois. Não, Raziel. Falta dois. Pera, vamos esconder pra me curar. Vai, agachei. Eu tenho... Mas também serve. Tá ali, ele. Ah, ele tá aqui. Filho da... Tem um pallet ali. Ah, que cara arrombado, cara. Vou te deixar pro caralho aí, hein, Eric. Tá amaldiçoado, vai. Porra, maluco. Maluco, levanta. Tem um cara em cima dele. Buceta. Porra, cara. E aqui onde ele tá quietinho, quer que eu te cura? Eu tô batendo no gerador. Ih, quebrou o gerador. E alguém passou perto dele bem na hora. Caralho, o jogo tá travando, what the fuck, velho. Ai, tem alguém me ligando. Alô?
Eric? Abaixa a qualidade, sei lá, mano. Baixei, tá no médio alto, sei lá. Alô. Alô. Eu tô um pouco preocupado. Quando terminar a partida eu posso te ligar. Não, não, não liga não. Tem um gerador aqui dentro dessa casa aqui, ó. Aham. Uhum. Fazer agora. Oi. Aqui. Oi, alô? Tô. Tá. Tá. Aí depois eu te ligo, que hora que eu posso te ligar? Esse cara tem que ficar, né? Ah, tá. Foda. Ligações. O maluco é homem de negócio. É, mano. Pequenas empresas, grandes negócios. Ah, tô. Alô. Eu... Tá dois. Só tá eu e tu jogando, Raziel, aparentemente. Tô fazendo um aqui. É nóis, porra. Pô, tem um negócio pra mim brilhando lá longe, tá vendo também? Tô. Ai, ele tá aqui, ó. Filho da puta. Ah, meu jogo travou bem na hora que eu olhei pra ele. Putz, ele tá querendo comer meu rabo. Ah! Ai, se foder. Ah, ele tá aqui na minha frente, velho. É um totem, cara. É o bagulho da Micaela. É. Me pendurou aqui, tá, o filho da puta. Pendurou e tá invisível cara, atrás. Essa cara, essa Micaela. Ah, não, Micaela, vaga tomar no teu cu, Micaela. Seguiu o assassino. Que? Eu segui ele, mas não foi muito por muito tempo. Ah, ele tá atrás de ti. Não me trava não, viado! Travei o assassino, foda-se. Ah, eu travei ele, mas ele foi atrás de ti. Vem cá, vem pra cá onde eu tô, Eric, fazendo gerador. Onde é que tu tá? Mas eu vou fazer um gerador. Tô vindo, tô vindo, tô vindo. Ah, vai tomar no teu cu. Essa Micaela, ela foi me levantar pra quê, cara? Me deixava lá, agora... Pera aí, a gente vai terminar o gerador agora. A porta tá bem aqui atrás. Só abre a porta que eu tento salvar, né? Ah, mas eu tenho que te curar. Mais fácil. Não, relaxa. O Raziel vim me pegar aqui. É, o Raziel tá com dois negócios, mas eu tenho a... posso fazer a flash main. Espero que dê certo, essa porra. Ai, meu jogo morrendo. Deus. Ele tá aqui perto de mim, tá caindo na porta aqui, tá aqui pra trás. Ô, oh, vem aqui, ó, me cura, falta pouquinho. Eu tô lagado. Abre a porta primeiro. Ou não. Ah, ele tá me camperando. Vai, vai, abre a porta aí que eu vou lá salvar o... Pera aí, eu acho melhor dois, ele tá camperando. Ah, eu já vou morrer, tô lutando contra a vida aqui, velho. Sério? Ah, ele tá atrás de mim! Tá atrás do Raziel. Tô indo aí. Não te deixarei morrer. Caralho. Não vou te deixar, relaxa. Só sobrevive. Tá longe pra caralho. Vai, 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 vai. Saiu, saiu, vai, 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 vaza, vaza, vaza. Onde que é a porta? É lá pra onde eu vim, mas ele tá lá com o Raziel. Temos que achar outra porta. Tá o caralho, esse moleque vai vir atrás de mim, eu vou. Eu sou o único que vai morrer aqui. Tá aqui já, tá aqui. E tá escutando já o barulho da morte, né? Raziel abriu, Raziel abriu. Vamos dar a volta e vamos pra lá. Quer que eu te cure? Não, não, não. Aqui tu pode tomar um hit e sair correndo ainda. Tá, vai, vai. Vai? Vai, vai, vai. Era pra curar, né? Cura. Ah, tá aqui, tá aqui! Ah, vai se fuder. Ah, que cura meu saco, Eric. Vai tomar. Ah, o cara deu uma volta no mapa muito rápido, cara. Caralho, de novo, todo mundo sai vivo menos eu. Ai, se fuder. Vai te embora também, Eric. Morrer junto comigo aqui, eu te mato. Tomar no teu cu, cara. Ô, oh, o maluco aí tomou um hit, cara. O Prince, não sei o que ali, ó. Pride, vai tomar no cu. Escapei, escapei. Caralho, cara. O maluco me manda fácil cura. Tomar no cu.
Cara, só eu morro nesse jogo. No que eu mandei, deixa eu te curar, mas eu parei, brotou. O boneco do cara ficou uma merda sem nada, tá? Meu Deus, cara, que boneco lixo, cara. É verdade, confirmo todos os fatos. Nossa, tá louco. O meu jogo tá travando demais, velho. Meu Deus. Acabou a partida. É vírus, cara, isso aí é vírus. Acho que é vírus. Coloca de vídeo pro Paraguai. Tá ligado que a Pichau é paraguaia, os bagulho, né? Que isso, cara. O bank mesmo travado eu consegui escapar, tá ligado? Olha isso, cara, pra botar o boneco nível 5. Oi. É um sacrifício. Tá bom. É um sacrifício pra upar o boneco, cara. Nossa, é. Pior que é, velho. Nossa, é horrível. Eu tenho que ganhar 1 milhão de pontos de novo. Verdade. Nossa, eu acho que eu vou ter que reiniciar o PC, velho. O jogo tá travando mesmo, estando normal. Desliga a live pra ver, cara. Ah, mas não faz sentido. A gente tá normal ou tá live aberta? Sei lá, vê se não tá... Ah, reinicia qualquer coisa. Acho que eu vou reiniciar, que é mais safe. Pô, tu tá... Acho que na tua live tu tá como tá jogando no AOL ainda. Ah, nem é possível, né, mano. Putz, eu vou reiniciar o PC mesmo. E eu vou ficar com esses dois aqui, meu.